Olá, eu sou Daiane Zanellato e você está no Espaço Unisanta. Fique com a gente. Você sabe exatamente o que faz um engenheiro elétrico? Essa é a profissão do quadro Escolhas de hoje. Jornada de Educação. Você vai ver os temas que foram discutidos pelos alunos e professores de pedagogia da Unisanta. Gosta de limão? Vamos mostrar os benefícios dessa fruta azedinha que faz muito bem à saúde. Há 10 anos, a Faculdade de Pedagogia da Unisanta realiza a Jornada de Educação. Esse ano foram discutidos temas como contação de histórias, inclusão escolar e novas tecnologias. Confira! Todo mundo tem um professor que marcou sua trajetória escolar. Seja na infância ou na adolescência, esse profissional nos dá lições que serão levadas para o resto da vida. A motivação é um dos fatores que contribuem para o aprendizado. Esse foi o tema da palestra da coordenadora pedagógica Maria Paula. A importância, ela é muito grande pelo fato de que, a partir do momento que você motiva as crianças, você faz com que ela desenvolva certas habilidades, né? Então, a motivação, ela é essencial não só para os pequenos, mas para todos. Através disso, eles desenvolvem a parte cognitiva, afetiva, sensorial. Cada faixa etária necessita de motivações diferentes. E as alunas descobriram que é possível ensinar através de livros, jogos e até mesmo filmes. A motivação, ela, quando começa desde os pequenininhos, a gente fala assim da educação infantil, o brincar, o lúdico, ele é muito importante. E, através das brincadeiras, sempre tendo um objetivo por trás. Quando você pega os maiores, você sempre tem que trabalhar atividades voltadas para a parte de problemas, situações problemas, né, que vão fazer com que eles insiram dentro da sala de aula essas atividades. Para os maiores, que nem a gente colocou também, trazer filmes de ficção que batam com a realidade deles, porque toda criança vai se ver dentro desse filme e com certeza vai ter uma oportunidade de falar assim, vou melhorar, quero ser alguém, né? Então isso é interessante para todos eles. O estímulo é importante desde cedo e até mesmo os bebês devem ser motivados. Quem já faz estágio na área sabe da importância que é motivar os pequenos. Toda vez que a gente cantar qualquer tipo de música, a gente tem que representar ou fazer alguma mímica ou alguma coisa. E o amor que a gente tem com eles também é essencial. O atual livro de cabeceira é House e a Filosofia, que faz parte de uma série da editora Madras. Nele, ele tem uma analogia entre o Dr. House e as diversas escolas de filosofia. Eu recomendo muito ele, principalmente para quem gosta da série do Dr. House, que ele é sensacional. Aqui eles fazem analogia do House a Sartre, Kant, diversos filósofos famosos, Sócrates principalmente. E eu recomendo, eu não terminei de ler, mas estou na metade, mas já gostei muito dele. Representantes da Saipem, empresa italiana voltada à tecnologia de petróleo e gás, visitaram a Unisanta para apresentar propostas da companhia que serão desenvolvidas na região. A empresa Saipem é a segunda grande corporação a se instalar na Baixada Santista para atender às demandas do pré-sal. Os representantes da empresa, Ricardo Van Rombeck e José Roberto Santos, apresentaram futuros projetos, como a construção de uma base logística na cidade do Guarujá para armazenar e embarcar dutos submarinos que abastecerão plataformas na costa. O objetivo do encontro foi aproximar a instituição da universidade para desenvolver trabalhos no campo tecnológico e também capacitar profissionais para obter mão de obra técnica e qualificada. O grupo também visitou as dependências do Laboratório de Operações Unitárias da Unisanta, para conhecer os equipamentos desenvolvidos pelas faculdades de engenharia. A aproximação da universidade com empresas do setor de petróleo e gás, ramo que está em alta na região, pode trazer benefícios para todos os envolvidos. Há muitos pontos positivos e possíveis de cooperação entre a Saipem, uma empresa desse porte, e a universidade, seja na área de contratos, para convênios, seja na área de estágio para os nossos alunos.
E a universidade dispõe, proporciona o curso de engenharia de petróleo na graduação e na pós-graduação. E que tem muito interesse para ambas. Né? O interesse é mútuo, tanto da empresa para com a universidade, como da universidade para com a empresa. Taiti, cravo, galego ou siciliano. Você sabe de que fruta estamos falando? É do limão, uma fruta comum no Brasil que, apesar do sabor azedo, traz inúmeros benefícios à nossa saúde. O limão é um forte aliado na prevenção de doenças e na melhora da qualidade de vida. Você deve lembrar daquele bolinho de chuva com raspinhas de limão que a sua avó fazia, né? Nessa casca, encontra-se um princípio ativo chamado de D-limoneno, que ajuda a combater a ansiedade, depressão, o excesso do colesterol ruim e auxilia no controle do ácido úrico. A fruta também é rica em vitamina C, fósforo, cálcio, ferro e alguns outros componentes que juntos desempenham um papel fundamental para o organismo humano. O sistema imunológico também é beneficiado pela fruta. O limão é poderoso contra gripes e outras doenças virais e ainda é rico em flavonoides, que são antioxidantes e ajudam a prevenir o envelhecimento precoce. Ao contrário de que muitos pensam, a acidez do limão é benéfica para quem sofre de azia ou gastrite. Alguns estudos mostram que o limão também pode ser uma arma contra as dores de cabeça, sinusite e zumbidos no ouvido. E para você que está suando a camisa para perder peso e queimar gordura, o limão pode ajudar. Estudos indicam que um limão com água pela manhã melhora a qualidade corporal e estimula atletas ou praticantes de atividades físicas. Uma dica importante para quem quer se beneficiar com a fruta é beber o suco assim que preparado, para garantir seus benefícios por completo. Tomando diariamente pela manhã, em jejum, o limão tem o poder de descongestionar e desintoxicar o organismo, promovendo todos os seus benefícios. Mas lembre-se, o recomendado é consumir um limão ao dia. Meu nome é Ronaldo José Ferreira, tenho 41 anos, trabalho no Santa há 21 anos e atualmente sou engenheiro eletricista. Na minha família, o único com formação superior, né? Dentro de 9 irmãos, eu sou o único. Tanto é que quando eu me formei foi uma grande festa no meio da minha família, né? Eles fizeram uma festa muito grande. Na época que eu entrei na faculdade, passei situações difíceis, né? Até porque não tinha condições de pagar o curso mesmo. A Unisanta me deu 100% de bolsa para poder cursar a faculdade. Não foi fácil, mas eu nunca desanimei, sempre insistindo, sempre buscando. Fiz muitos amigos, né? O que mais me valeu dentro do curso foi as amizades. Eu sou solicitado para acompanhar, para orientar as pessoas que estão executando esse trabalho, né? Muitas das vezes, quando precisa de algum material, algo desse tipo, eu faço as requisições, né? Eu encaminho para a parte da coordenação. Dia a dia, eu estou no campo com eles quando é para se desenvolver ou executar alguma tarefa. Eu acompanho, eu ajudo, eu ponho a mão também no trabalho. É uma coisa que eu gosto muito de fazer. Você acabar de se formar e você se lançar ao mercado de trabalho, o importante é ética, né? Compreender o que você pode e o que você não pode fazer. Muitas das vezes não é a imposição que impera, né? Mas é a sensibilidade, a flexibilidade, né? Então tudo isso o engenheiro ele tem que ter para poder se destacar na sua área de trabalho e na sua profissão. Vejo assim que o mercado de trabalho hoje da engenharia ela tem bastante espaço, tem
trabalho, né, para todos os gêneros, gostos, né? Então eu penso que hoje, para mim mesmo, a engenharia hoje é o top. Uma das dicas que eu posso dar, né, é que se dedique ao máximo, né, o tempo que estiver dentro da universidade, que não desperdice o seu tempo com outras coisas, né? Dúvidas, se tem dúvida, tire as dúvidas, porque eu o que eu mais tive na minha vida, sempre, até na minha época acadêmica, foram dúvidas, até porque eu não vim de uma escola boa, eu vim de escola do estado, então a gente teve muita dificuldade para poder acompanhar o raciocínio. Mas aí, com o tempo, eu fui pegando. Então, a minha maior dica para esses alunos que estão entrando, tem que querer. Independente que essas pessoas que estão ao seu lado apostem em você, mas tem que depender de você. Você tem que se dedicar ao máximo. Hoje, eu posso dizer para qualquer pessoa que me questionar ou perguntar, eu sou realizado. Dependendo da conduta, se ela se configurar numa conduta grave que venha a causar algum tipo de lesão ao animal ou algum tipo de ato que se caracterize dentro do direito penal como maus tratos a animais, também esse fato pode ser noticiado à Polícia Civil, ao delegado de polícia, para que ele adote providências no âmbito criminal, né, no sentido de instaurar inquérito policial ou termo circunstanciado para apurar o fato criminoso praticado contra o animal, porque assim se configura, né, essa conduta. Poesia, pórtico, templo, passagem. Vai do humano ao divino. Comida e asa. Espero que tenham gostado do programa de hoje. Amanhã tem muito mais. Até lá!